Williams Moore. E aí galerinha, beleza? Vídeo novo pra vocês, Matreiros no ar, é nóis. Aqui ouvindo o bom e velho rock and roll, na pessoa do nosso maior expoente, Elvis Presley. Oh, mas Elvis Presley não é rock. Hoje o assunto não é música, tá? E sim, Elvis Presley é o rei do rock. Mas até aí tá tranquilo. Cara, eu tô gravando esse vídeo pra recomendar pra vocês que se inscrevam no canal da professora, acho que é Paula Marisa o nome dela. Depois eu vou deixar o link aqui na descrição, beleza? Cara, é uma professora fantástica, acho que é de Canoas, Rio Grande do Sul. Ó, inteligentíssimo. Eu tô recomendando o canal dela, cara, porque eu vi um vídeo daquele bosta do Castanhari, Felipe Castanhari, aquele merda, onde ele faz acusações e mais acusações contra o regime militar. Não cita fontes, não cita dados com fontes embutidas nos dados, e falam e simplesmente eles louvam a esquerda. A real é essa, no vídeo do Castanhari, do canal Nostalgia. E essa professora lá fez um vídeo de quase acho que uma hora e pouquinho, sabe, desmistificando esse vídeo do Castanhari. E eu acompanhei, eu achei muito bom. Eu também vou deixar o vídeo no link. E eu gostaria que vocês se inscrevessem no canal dela, cara. Eu sei que a gente é pouco que a gente deve estar aqui hoje, talvez uns 70, 80, mas vamos se inscrever no canal dela. Porque ela é muito inteligente, muito perspicaz. Ah, e ela é professora de educação física, mas ela manja dos Paranauê tudo ali. E ela sofreu muita perseguição lá no Sul por causa dessa maldita ideologia de gênero lá no Sul agora, recentemente. Então é isso, E Felipe Castanhari, pra você é um grandioso, vai tomar no cu, tá? Vai se fuder, vai dar meia hora de rabo, você aguenta seu fresco. Fica lá fazendo teus videozinhos, mano, não se mexe com política não, de política tu não sabe porra nenhuma. Beleza? De política você não sabe porra nenhuma. Ele falou que ele pegou como base um professor de história dele. Ele pegou um professor de história, não pegou um contraponto. Pra mim isso é covardia, isso não se faz, isso nunca deve ser feito. O que mais que eu tenho pra dizer pra vocês? Sim, a gente vai soltar um vídeo entre hoje e segunda-feira sobre a diferença entre esquerda e direita.